Tá ok, vem categoria Mirim. Dispara o dente valendo, vamos ver quem faz. O Rolling Shot categoria Mirim. O Rolling Shot é do piloto 38. Vem na liderança. É o Ian Cordeiro de Guarabira, Paraíba. E é o líder, o top 2 é o João Eduardo. O terceiro ali é o Pedro Vilar. O top 3. O quarto colocado é o 32. Olha só, não é mais. Ele vinha bem ali na quarta colocação, tem prejuízo. Vai ter que voltar para a pista, é o atleta da Lulinda. Voltou e agora vai ter é o Rian Felipe. O Brian Felipe. O Brian que teve ali um probleminha na largada. Enquanto isso, a liderança nas mãos do atleta 38, larga bem. É o Rian Cordeiro de Guarabira. Traz aí Paulinho, preparações, Rei dos Salgados de Guarabira e Center Motos. Top 1, top 2, top 3. O top 2 é o atleta de Pedro Vilar. O top 3 é o atleta João Eduardo. O quarto colocado é o Antoni. O quinto ali é da sua equipe, é o Josivan. E o top 3 traz a número 3 de 18. Ô Kilme, me ajude aí, tem um top 6 que mudou de equipamento pra mim, Kilme. Tem ali o 22 é o filho do Ronaldo Mota, o João Antoni, atleta de Açu. Enquanto isso, o líder, atleta de Maravilha. O top 2 é do João Eduardo. Pedro Vilar pressionando pela vice-liderança. Enquanto isso, agora o top 4 é o garoto número 11. É o Josivan, atleta da equipe Júnior Chaves. E ali o atleta Brian Felipe, agora é o Kim. Tem ali, ajudei o Antoni. A número 18 é o Caio. O Caio é quem entra aqui com a 118, passando o atleta 22, o João Antoni. Vai ter o André Azul com o Pietro. Aí o Pietro, aí ele que já ganhou a categoria Faldinha, vem para tentar ali colocar pelo menos sua máquina no pódio para a categoria Mirim. Depois daí tem CG iniciante, aí sim, César Reis. É a categoria Open Nacional. Categoria Open Nacional. Aqui é o garoto, é o Brian Felipe, atleta do estúdio Lulinda Brito Caraúbas, trazendo ali a número 11, o Josivan, passa Caio, passa João Antoni. E agora o novo líder é Pedro Vilar, ele que traz aí dia 8 e 9, cidade de Jardim de Piranhas. 8 e 9 é Jardim de Piranhas, é a abertura do campeonato estadual. Aí o Pietro aí brigando aí com sua... Meia assim, Júnior Jales. Pra lá, ok, meu querido? Por favor, meu irmão. Ô, Júnior, eu tenho que ensinar a Pietro a se virar. Ele tá crescendo, já vem da fraldinha, vai agora pra Mirim. A liderança nas mãos, olha, tem engarrafamento ali, não entendi nada. Depois da travada do moto do Pedro, quem engarrafamento é ele, Aldinho. O João Eduardo aproveita ali a travada do freio da bike do Pedro Vilar. E quem teve um probleminha ali foi o piloto número 4, o Geraldo Neto, que teve que abandonar a prova, mas parabéns, Geraldo Neto. Enquanto isso é campeão aí, Zezé. Vem pra ser campeão, João Eduardo. Depois da bobeira ali do Pedro Vilar, ele não perde mais. Vai nele, é João Eduardo, é Nalgio Motopeças, é campeão. João Eduardo, é o 38, é o atleta Rian Cordeiro, o terceiro é Pedro Vilar. Pedro Vilar é top 3. Passando aqui o Caio logo após ele, o João Antoni. Ali é o Chico, é Bugiganga Preparações. O Chico ali na 957 é o filho do meu amigo Bugiganga. Depois dele é o Pietro. Terminando aqui, eu acho que é o quarto, é o Brian Felipe. É isso aí, Zezé. Brian, me ajude aí.